Mais um episódio, os perdidos na selva. Filho, aí. Um buraco. Mas é doido. Uma corrente, né? Mas chega tarde. Quer ver que trem que não viu o que disse, maldade? Olha não, mata aquilo. É ruim entrar nesses buracos assim, né? Mano, pô, velho, só que você vai ter que voltar. Sério? Credo, só até que é ruim. Quer ver nada, não voltar nesse bolso. Porque tudo nós tá aqui, nós tem que voltar. Que nós é doido. Companheiro Renan. Nós é doido, filho. O que nós tá arrumando aqui? Hã? O que nós tá arrumando? Lá vai, lá vai. Ih, ainda tem aquele outro morrinho pra nós subir, sem maldade. Então, só aqui. Não, tô cansado. Você tá? Deixa eu descer lá. Vou. Não, vai lá na praia e volta, sem maldade. Aonde? Na prainha lá e volta. Vou tirar a foto. É. Não, nós já tá registrando esse momento, né? Já tava sabendo. Postar isso no Netflix. Filme gravado do celular. Não parece que a queda aqui de baixo aumentou, sem maldade. É ruim passar nesses buracos, né? Nós já tá aqui. Nós chegou. Nós tá, né? Na volta nós vamos normal. Como assim? Andando de boa? Tem que registrar, fi. Se nós ver que é trem de novo, todo mundo vai ver que nós não tá mentindo nessa maldade. Tá bonitinho. O resto aqui é trem ficar em cima de nós de novo. Não, de novo não. Primeira vez. Né? Mas que nós viu. Fi. Credo, vai chegando assim. Olha só, olha o mato. Olha do lado do trem aí. Vai ficando ruim, não vai? Sensação ruim. Aí, ó. Nós estamos registrando tudo aqui pra você ver os sentimentos e os lugares mais terríveis do mundo. Para se passar uma noite. Não, posso nem outro vídeo. Chegando aqui, ver se tá mais aqui. É ruim, fi. Credo, eu com medo de beirar lá, fi. Mesmo, coração. Tá ruim, fi. Bora de Goiânia. Credo, fi, foi ali que nós vimos o trem. Aqui. Escutou uns maçados, sem maldade. Ó a luz, credo. Dá uns trem ruins na gente. Não, pera aí, ué. Ô! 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 Vamos lá. Ai, que graça. Pensou que eu tava ficando doido? Ah, não, viado. Tô cagando. Amém, amém. Bora, filho. Vai. Tá ruim, né?
O ruim é se nós estiver lá, aparece o trem aqui em cima. Não, é só acalmar, viado. Ô! Tem não. Às vezes tem bicho, bicho não responde. Gritar pra eles vazar. E nós tá fraco da cabeça. Onde é que nós veio parar? Não tô vendo nada não, ué. Vai iluminando aí pra você, ué. Você cai, viado. Vai bater fora? Vai, para de gravar. Pera isso. Vamos ver se tem outro. Tá bom, viado.